Bom, gente, essa aqui, galera, é a outra galinha que eu falei com vocês que tava deitada aí pra tirar a pinta aí, ó. Essa daqui, galerinha, ó. Bonitona, não é? Aí vocês veem a bichinha aí, como é que é bonitinha aí, ó. Tá deitada aqui pra tirar uns pintinhos no ninzinho aqui, ó. O ninzinho que a gente fez aí pra elas tirar a pinta de jeito aí, ó. Negócio de catatala aí, galera, ó. É assim que a gente faz um ninho aqui pra galinha deitar aí, ó. Aí você tá esperando, deitado aí, pra esperar nós fechar a portinha aí. Pra ela ficar aí dentro aí, ó. Porque nós soltou ela, nós todo dia pra ela sair, ela sai e depois volta pra dentro do ninho.